desenrola, bate, joga de ladinho. Desenrola, bate, joga de ladinho. Olha, Manuela, vocês estão dançando. Bora dançar com elas? Vamos! Eba! Meninos, a Tati pode dançar com vocês? Claro que não, olha o tamanho deles. Essas dancinhas não são pra bebezinhos como vocês. Vocês deviam estar brincando na creche. É mesmo, vai pra lá brincar na creche, nenenzinhos. Então vamos continuar, né, meninos? Vamos. Meninas! É isso, meninos. Vocês não podem tratá-los assim. Só porque eles são crianças não significa que eles não sabem dançar. Olha lá a carinha deles, eles estão muito chateados. Eu acho que vocês deveriam ir lá e pedir desculpa. Queria tanto brincar. Nossa, meninas, é verdade. Olha só como eles ficaram tristes. Verdade, eles ficaram mesmo. Vamos lá falar com eles? Vamos. Ei, meninos, me desculpe. Se vocês quiserem, vocês podem vir dançar com a gente. Verdade, desculpa a gente. A gente foi errada de não deixar vocês dançar com a gente. Opa, vamos, Manu. Vamos. Desenrola, bate, joga de ladinho. Desenrola, bate, joga de ladinho.